Danthology. Vocês verem de pertinho, peraí. Bom, o primeiro foi esse, que é muito fofinho também, olha, bem degradê, assim. E eu reutilizei, galera. Eu virei, fiz umas coisas loucas lá. Então vocês podem comprar ou reutilizar, né? E o meu favorito, que foi este daqui. Gente, olha que lindo. É um diamante feito de algum objeto especial que vocês vão ver no vídeo. Bom, então se vocês quiserem ver como faz, só continuar assistindo o vídeo. Mas antes, se inscrevam aqui embaixo no canal, deem um like no vídeo, ativem o sininho de notificação, comentem o que vocês acharam do meu vídeo, tá bom? Então é isso, minhas redes sociais na descrição, e é isso, vamos para o vídeo. Bom, gente, vamos começar com o primeiro, que foi meu favorito. E a gente vai usar uma tela 20x20, CDs, tesoura e caneta, alguma coisa para escrever, não precisa ser necessariamente caneta. E cola branca. Bom, a gente vai começar fazendo o formato de um triângulo no CD. O meu deu um total de 14 triângulos, mas vocês podem fazer o que quiserem. Podem fazer bolinha, podem fazer só cortar mesmo e deixar uns pedaços diferentes assim, uns dos outros, que fica bem legal também. Depois é só cortar e o CD ele tem uma capinha atrás, então é bem fácil tirar, é só tirar a capinha que fica mais fácil de cortar. E depois é só arrumar o jeito que vocês querem. Eu fiz um diamante, aí deu 14. Ó, só olhar o jeitinho como é. E no início ele fica mais sujinho, assim, por causa da cola. Mas é só passar um paninho em cima que ele fica bonitinho, não fica sujo. E aí é só colar. E aí tá pronto, gente. Agora eu vou deixar aí no timelapse pra vocês verem. E é isso aí. Only hate the road, and you miss some hope. Only know your love, but we let it go. E o próximo a gente também vai usar uma 20x20. E essa aí, as duas na verdade eu reutilizei. Eu só virei o lado, consegui fazer uma geringonça. Esponjinha de louça e tinta guache, tinta tempera, tinta que vocês quiserem. Pode ser corante, tinta acrílica, tudo que vocês quiserem. E utensílios pra pintar. E as cores que a gente vai usar é azul, branco, amarelo e um laranja. Só que como eu não tinha laranja, misturei vermelho e amarelo e deu laranja. Nesse laranja aí precisa de mais amarelo do que vermelho, tá bom? E então, gente, pra começar no nosso quadrinho, eu vou passar o em cima, a gente vai fazer meio que um degradê. E eu vou passar o azul e vou pintar as bordinhas, a borda de azul. Depois eu vou pintar o branco, com branco e vou fazer aquele degradê, vou passando em cima do outro. Depois o amarelo, fazendo a mesma coisa de degradê. E também vou fazer o laranja com a mesma coisa, fazer um degradêzinho bonitinho. Pintar embaixo de laranja daí, ó. E dos lados eu vou fazendo, pintando com a cor que equivalente, a cor equivalente que tá aí na mesma fileira. E aí a gente vai fazer o quê? Pegar a capinha dos nossos triângulos lá do outro quadro e botar assim. Eu usei pelo menos os triângulos. Se vocês quiserem usar outras coisas, sintam-se à vontade, tá bom? E arrumar de um jeito legal. Eu achei legal assim. E aí eu peguei uma fita dupla face e coloquei. Pode ser qualquer fita, tá, gente? Pode ser até cola, mas eu prefiro fita pra não tirar a nossa cor ali. E aí botei no triângulo e deixei todos bonitinhos. E depois passei uma camada de preto por cima. E é isso aí.
decidi fazer uma estampa meio galaxy. Daí eu passei um roxo por cima desse preto. E eu não tinha roxo também, então eu misturei azul e vermelho. Depois eu peguei um rosa, misturei vermelho e branco. E aí depois eu peguei tinta branca e fui fazendo como se fosse estrelas e tal. Daí eu peguei uma escova de dentes e fui borrifando assim, sabe? E eu preferi tirar os triângulos antes de borrifar, porque eu achei que se pegasse no branquinho nos triângulos ia ficar bem legal também. Então é só fazendo aí o que vocês quiserem, vocês podem fazer qualquer estampa que quiserem. Pode botar bolinha, pode fazer estrela, coração, qualquer coisa, gente. Sintam-se à vontade e usem a criatividade de vocês, tá bom? Então é isso, esses foram os quadrinhos. Então, gente, foi. Espero que tenham gostado. Se gostaram, cliquem no gostei, se inscrevam aqui no canal. Comentem o que vocês acharam sobre o vídeo. Redes sociais sempre na descrição. É isso, um beijo e tchau!